cruzamento para o Bill, bola perigosa, Kozlinski! Um milagre do goleiro do Avaí, uma defesaça do Kozlinski! A elasticidade, a explosão muscular, quem trabalhou perfeito nisso tudo foi o Kozlinski, evitou o gol. Olha o Ferrugem batendo de longe, Kozlinski! Foi buscar de novo o Kozlinski. Com plasticidade, com muita qualidade o Kozlinski, né? O homem do jogo. Abelan autorizado, partiu pé direito, defendeu Kozlinski. Pega o goleiro do Avaí. Partiu para a bola de pé direito, Kozlinski foi buscar de mão trocada, uma linda defesa. Vai ali pelo meio, arruma, bate! Outra defesa espetacular do goleiro do Avaí. Foi tudo bonito, né? O chute e a defesa, ó. A presença do alemão, tem rebote. João Pedro rola, o chute do Patrick no canto, Kozlinski! Foi lá o Kozlinski, defesa espetacular do goleiro do Avaí. É, no Avaí todo mundo marca. Olha o Wellington Paulista, cabeceou para trás, para dentro da área. Olha a sobra do Rossi! Espetacular, Kozlinski! Ele é cumprimentado pelo jogador. Mas a defesa dele foi fantástica. Elasticidade, o posicionamento e a busca para jogar para escanteio. Cruzamento do Kaique, na área, chegou, dividiu, Marisson pro gol, Kozlinski! Espetacular o goleiro do Avaí! Kozlinski fez uma senhora defesa. Evandro, na tabela, recebeu na frente, vem chute pro gol, Kozlinski! Escanteio batido, olha o desvio, espetacular o goleiro! Que defesaça do goleiro Kozlinski, brilhante! Lateral cobrado por Reinaldo, Wellington Paulista! Essa grande defesa do Kozlinski. Aí o torcedor atleticano se anima, vai para cima o Valdívia, recua o Betão, Valdívia pro Robinho, pro Valdívia! Espalma o goleiro! Olha o cochilo da zaga, vai lá Kozlinski. Sobrou no Breno, bola rolada, vem chute pro gol, a batida perigosa do Bruno Rodrigues, foi buscar o Kozlinski. Nenê faz o levantamento, o Paulão subiu, saiu do gol, Kozlinski. Cobrança do Valdívia, vem a bola passando curva, Kozlinski defendeu. Vê esse lance aí do Thiago Christian, boa enfiada de bola, olha o Juninho no cruzamento, toque de cabeça, Kozlinski. Defesaça do goleiro do Avaí. Que jogada, hein? Do outro lado, o René Marques, os dois treinadores. Toque de cabeça pro Safira. Defesa do Kozlinski. Deu voo e jogou pra escanteio. Você tá revendo aí, ó. Paulo. Aí a batida. Tocou o Kozlinski ali com a pontinha do dedo. Botou a bola na área, ela tá sobrando, vamos ver quem toca, a bola sobrou, olha o chute, Jaime, pegou o goleiro Kozlinski. Pode ser bom lance pro Figueirense com o Bill. João Pedro tá na área, Bill bate pro gol, Kozlinski. Ele vem por dentro, boa jogada, saiu a tabela, grande lance do Flamengo, cruzamento era pro Damião. Para dominar para o time atleticano, tocou no Everaldo, ajeitou, colocou, espalmou ali o goleiro. Autorização, lá vai Assis, no pé esquerdo, bateu direto, Kozlinski manda para escanteio. Obrigou aí o goleiro do Avaí a fazer mais uma boa defesa. O André pede lá dentro, ele rola na frente da área, vem de trás, Richelli, chute para o gol, Kozlinski. O Osvaldo observou a chegada do Richelli e a bela intervenção do Kozlinski. Defesaça do goleiro Kozlinski.
Lucas Prato vai para cima do zagueiro, limpou, pé direito, o goleiro, olha a sobra. A bola difícil do Prato. E a defesa do Kozlinski. Contra-ataque do Metropolitano. Na boa descida. Invadiu o cruzamento, saiu o Kozlinski. E o Kozlinski conseguiu mandar para a linha de fundo. Tirou dali o Kozlinski. Bola agora, a equipe da Chapecoense. Bolão do Rossi. O Wellington Paulista na cara do gol. Kozlinski. Brilhou o Kozlinski. Segunda grande defesa dele. Aí o Matheus Vital. Tem o Douglas. Encostou no Douglas. Pode bater pro gol. Bateu pro gol. Pra boa defesa. Sabiá. Boa abertura de bola na direita com o Breno. Ele bateu direto. Kozlinski cai para fazer a defesa. Chegou ao lado da área para fazer o cruzamento. Rasteiro. Carlson. Pegou Kozlinski.